Salve, rapaziada, tranquilidade. O rolezinho hoje vai estar chave, hein? Olha o que temos ali, vai vendo. Vanzinha 150, injetadinha. Tornadona 300. E aqui atrás temos duas máquinas. Já mostro pra vocês. Temos uma Hornet no rolê hoje. Olha, tá só o cano. Ai, caralho. Vamos partir pro Zoro agora, hein? Só pra dar um... fazer um rolezão. E aí, caralho? Tanto. Aí, ó, Twistona, 250. E a Hornetona. É, filho, só o cano. Vamos que vamos. Chave de quebra. Tem um hornetão ali pra vocês verem. Vamos go, né, rapaziada? Sabe? Acho que foi Stone, hein? Chave demais. Vamos dar um peguinho aqui, hein?
pegou um só ali. Tá amarrado aqui, né? Bolezinho, chove pra vocês aí, caralho. Vem com nós. Abre o pano, vamos ficar triste.
O Netão gritando. Puxa o rolê aí, mano. Ah, puxa o rolê aí, né? Ligou na Hornet. Telefona. Caralho, vai comer muito, mano. Você é louco. As novinhas é pira. Chegando em ouro. Ah, aqui é molhado, mano. Veio da praça. Você que sabe? Nela? Então vai então fazer um vídeo nela.